tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é make pro Dia dos Namorados, então vamos lá. Eu começo limpando a pele com esse tônico facial da Ruby Rose e um paninho demaquilante. Agora eu vou fazer as sobrancelhas, vou usar a pastinha e o diluidor. Venho preenchendo. Delimito ela com corretivo, venho dando batidinhas com a esponja. Vou vir com essa sombra marronzinha, bem clarinha. E venho colocando ali no meu cantinho externo e no côncavo. Venho com esse tom médio e faço a mesma coisa, só que abaixo. Mais abaixo desse tom. Venho com uma mais escura e vou fazendo ali a mesma coisa. Venho esfumando ali perto da raizinha dos meus cílios também. Agora eu vou pegar essa sombra clarinha da paleta da Catherine Hill. E vou aplicando ali no início do meu olho. Venho com esse tomzinho branquinho, com brilho, e venho colocando abaixo da minha sobrancelha. Agora venho com esse marrom mais escuro e venho marcando mais o côncavo e a base dos meus cílios. Vou vir com esse pigmento, que ele é douradinho com prata. Venho com esse lápis marrom, esfumo ele. Agora eu pego um delineador em gel preto e venho colocando ele e esfumando também. Já coloquei os cílios, agora eu tô tampando a colinha dos cílios. Venho com a máscara da Ruby Rose. Espero secar bem. Agora vamos para a pele. Vou usar esse creminho da Avon. Aplico ele por todo o rosto. Vou hidratar a região das olheiras com esse creme da Natura. Venho com o corretivo da Ruby Rose amarelo para camuflar a minha olheira. E venho dando batidinhas com esponjinha. Vou misturar a base com o diluidor para ela ficar bem fluida. E vou aplicando com o pincelzinho e depois dando batidinhas com a esponjinha. Sem muito segredo. Agora eu vou vir com um pó translúcido. Vou aplicar nas áreas para selar direitinho, para que a base não escorra nem nada, que dure bastante. Vou aplicar o contorno nas áreas que eu sempre aplico. Isso vai de rosto para rosto. E eu não gosto de make que transforma. Gosto de make que realça. Então, só vou aplicando ali para realçar os contornos. Venho tirando o pó translúcido com o pó do meu tom, para evitar que estoure no flash. Aplico essa bruma da Rinode D e espero secar bem. E venho com o iluminador, que isso vai fazer o iluminador grudar na pele. Misturo esses dois da Ruby Rose e aplico ali nas áreas que eu quero salientar. Venho com esse blush da Kedice Berenice nas maçãs do rosto. Venho com esses dois lápis, um preto e um bege. O bege na linha d'água e o preto abaixo. Pego um pincelzinho, lápis e esfumo esse lápis preto. E venho com uma sombrinha marrom médio, esfumando e selando esse lápis preto. Aplico máscara de cílios, pego essas duas sombrinhas iluminadoras e ilumino meu cantinho interno bem.
Pra boca, eu vou usar um hidratante labial. Tu pode usar lip tint ou um gloss ou um batom que tu prefere. Eu vou usar esse batom líquido, que é o da Bruna Tavares, o Bruna. E a make ficou assim, gente. What they talk about in movies, our love is what they talk about.